Amores, tudo bom? Eu sou Rose do Criando Arte Crochê. Espero que todos estejam bem. Hoje eu vou trazer para vocês este cestinho, olha. Todo no crochê com fio de malha. Esse ponto muito legal. É um cesto simples de fazer, tá? Eu tenho desse mesmo ponto aqui no canal, ele redondo. Eu vou deixar aqui no final do vídeo, para quem quiser fazer ele redondo, tá? Com o mesmo ponto. Ele fica lindo também, ó. Bem diferente. Vocês podem fazer em qualquer tamanho, qualquer cor. Bom, mas hoje a gente vai fazer esse aqui. Pode estar usando qualquer cor. Pode estar fazendo um cestinho organizador para colocar no armário, para guardar bijuterias, pulseiras, laços, o que vocês preferirem. E também pode estar fazendo para criança, para quartos de criança, de bebê, enfim. Eu vou usar hoje o verde e o branco, tá? Vou fazer a base toda no verde e vou finalizar com branco. Então vamos lá, vamos começar a fazer esse cestinho aqui, todo na base de crochê. Vamos lá. Bom, vou iniciar com fio de malha e agulha número 10. Vou fazer um Ezinho aqui. Vou começar com correntinhas. Farei 13 correntinhas, tá? Fiz 13 correntinhas. Agora, eu venho nessa correntinha aqui, ó. Pulo essa, venho aqui na de trás. E vou trabalhar com ponto baixo até o final da minha carreira. Aqui nós estamos trabalhando a base do cesto. O ponto baixo. Em cada casa de base, cada espaço desse, eu vou fazer um ponto baixo. Quero aproveitar e agradecer a todos os inscritos no canal, a todo mundo que está assistindo os vídeos. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. Então, eu vou trabalhar aqui um ponto baixo em cada casa de base. Então, opa, finalizei aqui, ó, um ponto baixo em cada casa de base. Vou subir uma corrente, vou virar. Eu não entro aqui no primeiro, tá? Eu entro no segundo, ó, e continuo fazendo um ponto baixo em cada casa de base, cada espaço desse. Entre os pontos, ó, eu faço um ponto baixo. Aqui a gente tá fazendo o quê? A largura do cesto, tá? E a gente vai crescendo o comprimento. Faço todo ele, toda essa base aqui no ponto baixo, porque o ponto baixo ele deixa o fundo firme. É o melhor ponto para a gente trabalhar fundo de cesto. Como não tinha trago ainda nenhum cesto assim, compridinho, né? Tirando do kit, eu resolvi trazer esse. Ó, aqui. É um ponto, eu boto um ponto também, tá, gente? Tá dando pra ver? Ó, entra aqui, ó, pega as duas alcinhas, que é a corrente que a gente subiu, ó. Levantei e fechei.
passo uma corrente e viro. E continuo trabalhando assim, um ponto baixo em cada casa de base. Vou mostrar aqui pra vocês uma coisa. Ó, 13 pontos, essa largura aqui desse sexto, tá? Se você quiser um sexto maior, você vai aumentar a quantidade de correntinhas. Tá bom? Pra fazer essa base. No final do vídeo, eu vou medir pra ver como ficou aquele. A largura desse sexto. Então, eu vou continuar assim, ó. Um ponto baixo em cada casa de base. Até eu chegar ao tamanho que eu quero do sexto, o comprimento que eu quero, tá? Esse aqui eu fiz. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, 20 carreiras para ficar desse tamanho. Esse aqui eu também vou fazer 20 carreiras. Tá? Sempre assim. Esse fundo muito simples, fácil. Se você tiver dúvida, volta, pausa o vídeo. Um ponto baixo em cada casa de base. Ó, cheguei aqui no final. Aqui sempre. Aqui tem uma casa de base, ó, gente. Se você deixar de botar ponto aqui, ele vai ficar diferente. Vai ficar torto. Subi a corrente, virei. Então, eu vou fazer aqui o total de 20 carreiras para esse fundo retorno para a gente poder fazer. Para a gente continuar, tá? A gente vai fazer a base aqui na lateral para poder começar a trabalhar a parede do sexto. Então, eu vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí também com calma. E logo, logo eu tô de volta. Para vocês vai ser um piscar. E continua assim, ó. Um ponto baixo. Em cada casa de base. Tá certo? Não esquecendo que quando você sobe a correntinha, você vai virar, vai pular a primeira casa, vai vir para a segunda. Todas as carreiras a gente vai fazer desse jeito, tá? Para ele ficar assim, ó, retinho. Então, logo, logo eu tô de volta. Vou fazer aqui o total de 20 carreiras. Vamos lá, amores, vamos produzir. Amores, olha, fiz aqui toda a base, um ponto baixo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar toda a lateral dessa base. Então, aqui eu vou fazer uma corrente e eu vou trabalhar como? Vou vir aqui. Cada ponto desse, ó, puxo e fecho. No próximo, puxo e fecho. Ó, cada espaço desse, cada casa de base dessa da lateral, eu vou puxar e vou fechar. Toda a lateral eu vou fazer isso, tá?
Vai ficando assim, ó. Aqui, o último ponto. Último não, penúltimo. Aqui, ó, eu vou fazer também. Vou virar e vou continuar aqui, ó. Tá? Então, vou fazer esse todo, toda a volta da base. Toda a base eu vou fazer isso aqui. Tá bom? Quando chegar lá no final, eu retorno pra gente continuar. Amores, fiz. Tá escuro, né? Opa, peraí. Fiz toda a lateral, ó. Tá vendo? Passei aqui toda a lateral. Aqui, ó, é o último ponto. Eu vou vir aqui nesse primeiro que eu fiz. No primeiro que eu fiz e vou puxar mais um ponto aqui em cima, tá? Ó, puxei e fechei. Pronto. Aqui eu vou subir uma corrente. E vou começar a trabalhar aqui, ó, na lateral. Então, eu vou entrar aqui, ó, nessas casinhas aqui, entre a trança que nós subimos aqui, ó. Vou vir aqui, vou puxar e vou fechar. Próximo aqui. Ui. Essa primeira carreira é um pouquinho chata, tá? Mas dá para fazer tranquilamente. Eu gosto de iniciar com a mesma agulha para poder ficar a base bem. Tranquila pra gente trabalhar, ficar uma base firme. Então, eu venho aqui. Se você tiver dificuldade de entrar aqui, entre a trancinha, você pode usar o ganchinho da agulha, ó. Você vem com um ganchinho aqui assim, ó. Você transpassa lá pro outro lado. Ó, passei, tá vendo? Vou puxar e vou fechar. Vou fazer isso até o final da carreira. Toda a lateral do sexto eu vou fazer isso, tá? Essa posição aqui também não me ajuda muito, mas vou fazer. Então, eu vou fazendo aqui, sempre no ponto baixo. E vocês vão fazendo aí, pra gente trabalhar essa lateral toda, tá? Então, você vai vir aqui, ó, a trancinha que a gente subiu aqui em cima. Vem aqui no meio dela e faz o ponto baixo. Toda a lateral, tá vendo? A gente tá começando a subir a base do nosso. A base não, as laterais do nosso cesto. Eu vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí e já já eu volto. Amores, fiz toda a lateral, olha. Toda a lateral do cesto. Agora, eu venho aqui, ó, no nosso primeiro ponto. Vou fechar aqui, ó, aqui em cima, no primeiro ponto.
Com baixíssimo. E vou subir uma corrente. Aqui eu subi uma corrente, vou pular esse ponto. No próximo, eu venho aqui por baixo, ó. Sai. Aqui por baixo, vou puxar, vou fechar. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Pulo esse, no próximo eu venho aqui embaixo. Levanto e fecho. Do lado faço um ponto baixo. Pulo essa, no próximo eu venho embaixo do, bem embaixo do ponto. Qualquer dúvida, pausa o vídeo, volta, pulo esse, essa primeira carreira é chatinha, mas depois é tranquilo, tá? Então, fez o ponto aqui comprido em cima do outro, ó, do lado já faz o ponto baixo, pula uma casa, vem na outra. Por baixo dela, você já faz outro ponto em cima. Ó, vou fazer isso em toda a volta do cesto, vai ficando assim, ó. Quando chegar aqui no final, eu retorno, tá? Amores, terminei aqui a carreira. Tá ficando assim, levantadinha, mas depois a gente vai arrumar. E aqui, ó, eu fiz o ponto baixo e tem mais um ponto aqui, ó. Vou vir aqui embaixo. A partir dessa carreira é mais tranquilo. Fechei. Vou vir aqui. Fechar com baixíssimo. Já faço uma corrente. E agora, o que que eu vou fazer? Aqui é um ponto comprido e aqui é um ponto baixo. Eu vou vir embaixo aqui, ó. Venho no ponto baixo, levanto. E fecho. Aqui eu faço ponto baixo, pulo ponto alto no ponto baixo, vem aqui, levanto e fecho. Ponto baixo, pulo ponto no outro, eu fecho. E toda a carreira eu vou fazendo assim. Daqui por diante é só assim que a gente vai trabalhar, tá? É uma sequência. Ponto baixo, pulo, ponto comprido, vem no outro. Ponto em cima de ponto. Ponto baixo. Pula esse, ui, ó,
Ó, aqui na lateral tem um ponto comprido, eu já venho no outro, pra fazer o ponto em cima de ponto. E ele vai ficando assim, tá? Então, toda essa carreira vai ser assim, desse mesmo jeito. Amores. Bom, cheguei aqui, ó, no final da carreira, fiz um ponto baixo, venho aqui, faço um ponto comprido. Fecho aqui no primeiro ponto, ó, com baixíssimo, e continuo do mesmo jeito. Faço uma corrente, pulo esse ponto comprido e venho aqui no outro. Continuo do mesmo jeito, tá? Sempre repetindo a sequência. Eu vou fazer agora, nós fizemos uma, duas, três, quatro, tô na quinta carreira. Vou fazer o total para esse meu sexto, seis carreiras para poder mudar a cor, tá? Vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí. Quando for para mudar a cor, eu retorno. Amores, olha como está ficando o sexto. Uma graça, né? Esse ponto. Então, eu vou mudar a cor. Aqui eu fiz o total de cinco carreiras, tá? Se vocês quiserem um sexto mais alto, só é vocês continuarem a carreira. Eu vou mudar a cor agora, tá? Ó, eu cheguei aqui na curva. Então, fiz o último ponto comprido e vou fazer aqui, tá? Pra não dobrar, vou fazer um ponto baixo aqui. E vou fechar aqui com baixíssimo. No final do vídeo, eu vou dar dicas de como vocês fazerem um sexto maior. Tá bom? Então, aqui eu vou mudar a cor. Vou intercalar esse fio aqui. Tem pessoas que estão assistindo os vídeos e não estão assistindo até o final. Então acaba perdendo as dicas e acaba me perguntando a mesma coisa que eu sempre falo aqui nos vídeos, as dicas que eu dou, a medida. Eu sempre vou falar isso no final do vídeo, tá? Porque dependendo do fio que a gente esteja trabalhando, o cesto vai ficar diferente, vai ficar em tamanho diferente, depende da espessura, de várias coisas. Então, aqui eu posso começar com qualquer lugar, tá? Vou botar o branco. Vou vir aqui, ó, de preferência começar no com ponto baixo. Deixa eu diminuir, deixa eu tirar um livro aqui para ficar melhor para ver. Pronto. Puxo aqui. Mantenho esse fio aqui para já ir arrematando ele. Aqui faço ponto baixo e continuo do mesmo jeito, tá? Fiz o ponto baixo, pulo esse, venho aqui no próximo, levanto e fecho. Do lado faço ponto baixo, pulo essa casa, venho na outra, aqui por baixo do ponto. Levanto e fecho. E já vou arrematando esse aqui. Vou fazer duas carreiras com branco. E já venho pra finalizar com esse ponto aqui, ó. Que eu gosto de finalizar o sexto. Assim, ó. Que ele fica bem resistente, fica grossinha a borda. Fica bonito, dá um charme. Tá? Então é isso, eu vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí. Se você for fazer de uma cor só, pode continuar do mesmo jeito. Eu gosto de mudar as cores para poder ficar. Eu acho que fica mais bonito. Tá bom? Então vamos lá.
Já, já eu tô de volta. Olha como dá um contraste. Fica lindo. Amores, fiz aqui as minhas duas carreiras brancas, ó. Vou fechar aqui no primeiro ponto. Com baixíssimo. Fiz aqui o baixíssimo. Eu não vou fechar aqui em cima, tá? Eu vou vir aqui, ó. Do lado, na próxima casa de base. Vou puxar e vou fechar. Porque agora eu vou trabalhar essa lateral aqui. Vocês podem observar, ó, que o sexto, ele fica torto, tá vendo? Ele não fica retinho. Mas ele vai ficar bem retinho, tá? Então, ó, cada casinha de base dessa, cada espaço desse, eu vou entrar com a agulha, vou puxar e vou fechar. Aquela famosa trancinha que eu faço na lateral do cesto para poder ficar firme e mais bonito. Quanto mais grosso o fio, mais resistente o cesto vai ficar, tá? Então, procure trabalhar sempre com fio com a mesma espessura para poder dar o mesmo resultado. Esse fio que eu tô trabalhando aqui, ele não é nem tão grosso. Esse aqui, ele é mais grosso. Fio com espessura maior, o cesto vai ficar mais firme. Olha como fica diferente com a borda. Ó, a diferença daqui para aqui. Então, eu vou fazer isso aqui toda a lateral do cesto, tá? E aí, volto pra gente finalizar. Flores, olha, cheguei aqui no último ponto, nós iniciamos aqui. Então, eu vou entrar aqui no meio desse ponto, ó. Eu quero engrossar aqui um pouquinho. Puxar, fechar. Agora eu vou pegar uma agulha mais fina, venho aqui no ponto do lado, de trás para frente. Puxo esse aqui. Puxa aqui, ó, pra diminuir. E faço uma corrente. Aqui é o final do meu cesto, então vou cortar o fio, vou puxar. Vou transpassar ele aqui. Pra ele ficar arrematado. Ele não vai nem aparecer, ó. Cesto tá assim, ó, meio tortinho. Eu vou arrumar ele aqui com a minha mão. Como eu sempre falo, fio de malha é como massinha. Então a gente arruma. Opa! E pronto. Está pronto o nosso cesto.
Prontinho, essa foi a dica de hoje. Então, amores, olha, como esse meu fio, ele é mais fino, ele ficou menor do que esse, ó. Tá vendo? Ficou mais estreito. Apesar de eu ter feito a mesma quantidade de correntes aqui de base, de carreira de base, tá? Esse aqui ficou maior, porque o fio é de espessura mais grossa. Esse aqui ficou lindo, né? Ficou menor, mas ficou lindo, gente. Olha, uma graça. Vocês podem fazer em qualquer cor. Se você quiser um cesto mais largo, você vai aumentar a quantidade de corrente aqui da base. Você vai fazer maior, mais quantidade de corrente. E aumentar a quantidade de carreiras aqui nas laterais, tá? É simples, bem simples. Eu vou deixar aqui no final do vídeo o link para quem quer fazer com esse ponto, sexto redondo, tá? Eu vou deixar no final do vídeo, que também fica muito bacana. E essa é a minha dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer pergunta, deixe na descrição. Obrigada a todos os inscritos, a cada um de vocês. Obrigada a todos que estão assistindo o vídeo. Muito, muito obrigada. Se você não é inscrito, aproveita e se inscreve no canal. E curte, compartilhe o vídeo e ajuda o canal a crescer. Obrigada, gente. Logo, logo eu tô de volta. Beijos no coração de todos. Tchau. Amores, esqueci de medir aqui pra vocês o tamanho que ficou o nosso cesto. Ó, ele ficou com 24 no tamanho 24 centímetros e de largura 18 centímetros. Tá dando pra ver, gente? 18 centímetros, tá? 24 por 18. Isso porque esse fio, não é tão grosso. Esse aqui, que a espessura do fio é maior, mais larga, ele ficou 25 por 20. Dá uma diferença, né? Fiz com a mesma quantidade de ponto. Esse ficou maior. Mas vai depender da espessura do fio de vocês, tá? Espero que vocês façam bastante, produzam bastante. E eu vou trazer desse aqui quadrado, tá? Que também fica bem legal. Então tá, amores. Logo, logo eu tô de volta. Curte o vídeo, compartilha. Obrigada a cada um de vocês. Beijos no coração. E logo, logo eu tô de volta. Beijos.